perante os problemas no lar. Devotados amigos espirituais, auxilia-nos na sustentação de nossa serenidade e de nossa fé, no campo de provas em que todos nós achamos, de vez que as dificuldades e as esperanças dos queridos amigos são igualmente nossas. Aguardemo-nos a passagem dos dias e esperemos a bênção do Senhor em nosso auxílio para que a paz e a segurança se restabeleçam de todo em nosso núcleo de corações queridos. Livro Apelos Cristãos, Francisco Cândido Xavier, ditado pelo Espírito Bezerra de Menezes.